Dois adolescentes foram conduzidos à delegacia de Floriano após uma discussão dentro de uma escola. Um dos estudantes havia levado uma faca para a sala de aula para desferir golpes contra um colega. Meu Deus do céu. Olha, rapaz. Meu Jesus, Pai adorado, toma conta dessa juventude. Danilo Eliezer traz a informação na tela do Pancadão, na tela do Campeão. Balanço geral! Dois adolescentes foram conduzidos à delegacia de Floriano após uma discussão em escola. De acordo com informações do Conselho Tutelar do município, o órgão recebeu um chamado da diretora de uma escola que fica localizada no bairro Alto da Cruz, informando que um aluno de apenas 12 anos havia levado uma faca para a escola com a intenção de ferir um outro aluno. O Conselho Tutelar, então, orientou que a diretora ligasse para o Copom, considerando que a violência envolvia uma arma branca, mas mesmo assim acompanhou todo o trabalho da polícia. Tudo aconteceu em consequência de bullying. Um adolescente de 12 anos, desde o ano passado, não só ele, como outros alunos, vinha sofrendo bullying, né, de um outro adolescente. Ele foi perseguido até próximo à casa de uma amiga. Ele teve que adentrar na casa para poder não ser agredido por esse outro colega. Ele comentou com outro colega que havia levado essa faca, que se vingaria, que hoje ele não apanharia. E daí o outro aluno avisou e levou até a direção a arma. Quando as equipes se deslocaram até essa escola, foi possível constatar a veracidade das informações. Diante do caso, todos os adolescentes envolvidos foram encaminhados à delegacia de Floriano, juntamente com os responsáveis para a adoção dos procedimentos cabíveis. Que os pais tornem-se mais atentos, que conversem com seus filhos. Se perceberem que os seus filhos chegaram da escola um pouco mais chateado, choroso, ou com expressão de quem brigou, procure e investigar realmente para que novas situações como essa sejam evitadas. A gente ainda segue acompanhando as informações sobre esse caso e qualquer novidade eu trago para vocês. Volto com você aí no estúdio. Beleza. É, rapaz, é isso aí, rapaz. É, o negócio está complicado, o mundo está desse jeito. Os jovens vão para a escola, se desentendem. Você não vê aqueles casos que acontecem lá nos Estados Unidos? Aqui no Brasil também aconteceu, né? De jovens que levam armas e tiram a vida de seres humanos. Jovens como eles provocam verdadeiros massacres. Sabe o que é isso? Sabe o que é isso? É a falta de Deus no coração. É a falta de Jesus. Um ensinamento do catecismo, que é importante, dentro das salas de aula. Ensinar os dogmas de Deus, o respeito ao ser humano. Olha, nós temos que ter calma, temos que ter paciência, não podemos tratar as pessoas assim. Temos que honrar a palavra de Deus, aquilo que é de Deus, a César o que é de César, a Deus o que é de Deus. Então nós temos que pegar isso e nos preocupar com o jovem de hoje. O jovem de hoje leva uma faca, rapaz, o cara vai armado para poder matar, brigar, desferir um golpe. Fora os que levam armas e provocam massacres. Isso aí, sabe o que é? Toda essa internet ensina. A internet, ela é dividida em o lado do bem e o lado do mal. A internet, ela tem um lado de Deus e um lado do capeta. Então você escolhe, quando você está na internet, que te ensina a roubar, a usar droga, a matar, a ferir, ou você escolhe o lado de Deus. Não adianta você pegar e ficar na internet, execrando pessoas, fazendo apologia ao crime, apontando arma, divulgando o mal. Aí você está promovendo o mal. E quando você promove o mal, tu recebes o mal. Não adianta.